E beleza, pessoal, aqui é o Draco, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez, galera, eu estarei jogando Purple Place, sim. É um jogo muito doido. Vamos lá. Vou começar com essa daqui. O que é isso? Não. Quero não. E aí? Você se lembra como jogar o jogo da memória? Que negócio mais gay! Eu sou muito coisado. Sou muito lembrador das coisas. Ai, tá travando. Esse cara sou eu. Tá tocando essa merda. Esse aqui é o mesmo sim. Acabou, falou, acabou. Ganhei tudo. Certo. Eu vou deixar isso para o próximo vídeo, galera. Falou. Like favorito no vídeo. Próximo vídeo eu faço esse daqui. Like favorito. E fui.